tinha ninguém passando na rua. Aí eu comecei a gravar, galera inteira tá passando por aqui. Show de bola! Mas vamos lá, é o que a gente tem pra hoje. Show de bola! Essa aqui é uma das principais ruas de luxo do CBD. Essa aqui tem a Gucci, tem a Louis Vuitton, tem Prada. Escondidos. Ali em São Paulo tem um lugar, eu nunca fui, mas diz que é bem assim. Bora! Vamos para a terceira pausa para amarrar o cadastro. Faz uma orelha, faz a outra orelha. Passou. Amarrou o coelhinho, fechou. Tá chovendo pra caramba. É, eu fui achar um lugar. Puta merda. Pera aí. Ajuda, Luciana. Não tem teu guarda-chuva. Cara. Chovendo pra caramba. Eu mostrei pra vocês uns becos bem legais aí nesse vlog, numa pracinha que tem canguru de gesso. Se tu curtiu o vídeo, se inscreve aí no canal, que vai ter um monte de vlog legal pra ti. Tá bom? Beijo. Eu prometo que vou trazer canguru de verdade pra esse canal, mas enquanto não tem de verdade, a gente se contenta com esses aqui, tá? Oi, amigo, tudo bom contigo? E aí, bro, beleza? Tá tudo bom contigo, cara? Hein? Tá tudo certo? Se tu curtiu esse canal, curte e compartilha. Beijo!